belíssima Hera, mãe divina. Sábia Atena, poderoso Poseidon, sacudidor da terra, zelosa Artemis, de mira letal, que consegue alvejar até o coração de um beija-flor. Todos porcos. Todos eles. Sei que está aí. Aproxime-se! Socorro! Alguém me ajude! Alguém! Nada disso é culpa sua. Você é a vítima. Todos os mortais são vítimas. Criados na fábrica de ossos dos tolos. Reflexos imperfeitos de um espelho partido. Eis os seus deuses. Esta matou 6 crianças inocentes para saciar sua fúria. Eles discutem, partem de inveja, traem, brigam e matam. São cruéis, vingativos e egoístas. E, como calcanhar de Aquiles, suas fraquezas vão condená-los à ruína. Eu não tenho tais fraquezas. Todos sucumbiram. Agora resta apenas um entre mim e a reparação do Olimpo. Apenas o mais imundo, arrogante, tacanho e pretensioso filho de Cronos. Aquele que me aprisionou sobre a Terra. Ninguém menos que... Zeus! Que saudades de você, Prometeu. Meu primo favorito. Você me acorrentou nessa rocha pra uma águia comer o meu fígado. Foi por amor, né? Ah, sei. Você precisa da minha ajuda. Tifão está livre. Você já lutou ao lado dos aliados dele e os titãs. Tem que convencê-lo a se render. Não é tão simples. Ele bloqueou até o meu poder de vislumbrar o futuro. Não consigo ver nada. Manda ver. Me incinera. Não consigo! Ele tirou meus raios! Me tirou tudo! Os outros deuses desapareceram! Recorra aos mortais. Tarde demais! Todos aqueles parasitas maus, imbecis e selvagens viraram pedra! Um desses parasitas maus vai salvar você da sua burrice divina. De burro, só tenho que estar nas cavalariças de Algias. Os mortais nunca serão nada além de um erro. Quer fazer uma aposta? Se eu estiver certo, o pecado de roubar o fogo e ajudá-los a sobreviver terá sido uma bênção. Você acha seu castigo injusto? Um pouco... exagerado. A aposta está feita. Se vencer, revogo a punição e o liberto do castigo. Mas, se eu vencer, você vai me ajudar a deter Tifão, custe o que custar. Muito bem. Que a história de Fênix seja minha redenção! Ah, não! Não me venha com histórias! Quanto tempo isso vai... A história começa no mar. O navio trazia os vitoriosos de uma batalha distante, mas acabou surpreendido por uma tempestade. O mar ficou agitado e revolto. As ondas quebravam-se em espuma. A linha entre o céu e o mar desvaneceu. As cristas das ondas gigantescas quebravam sobre depressões quase tão profundas quanto o Tártaro. Isso é o que eu chamo de descrição elaborada. É uma arte. A questão é, o navio não teve a menor chance. Ao amanhecer, o sol iluminou os poucos sobreviventes. Entre eles, a de menor patente era uma escudeira que sonhava com a guerra, mas jamais vira uma batalha sequer. Espere! Não me conte! Thank you.
tempestade! Acorde! Eu tenho que acordar! Cabelo tipo... Ali, posso vê-la nitidamente. Entre eles, a de menor patente era uma escudeira que sonhava com a guerra, mas jamais vira uma batalha sequer. Cheia de histórias, não de façanhas. Fênix. De onde tiraram esse nome? Fênix? Parece o som que um pássaro idiota faz quando arde em chamas. Uma grande idiotice. Se bem que... melhor anotar a ideia. Levada a uma praia desconhecida, Fênix acordou. Locagos! Capitão! Alguém está me ouvindo? Parece que a única saída desta praia é subindo o penhasco. Fênix avistou o capitão e os outros soldados ao longe. Apesar de ofuscada pela luz, ela quase conseguia vê-los acenando e chamando por ela. Fênix! De novo! Você pode não ser o seu irmão Ligiro, mas ainda assim será útil para nós. Segure meu escudo e vê se não deixa cair dessa vez. Não vi que você estava aí. Não se incomode com ele. Isso é só inveja. Não é sempre que alguém tem um irmão como o seu. Locagos! Locagos! Consegue me ouvir? Você está gelado. Que magia é essa? Ligiram. Onde está você, irmão? Sem arma e sem rumo, Fênix estava vulnerável. Eu tenho que ficar calma. Preciso seguir o treinamento. A espada do meu irmão! Não! Ligiram! Irmão! Você sempre foi o meu herói, minha estrela guia. Vou trazer você de volta. Eu juro. Fênix jamais empunhara a espada sagrada. Um presente de Aquiles por bravura em batalha. Mas ela se encaixou perfeitamente em suas mãos, como se tivesse sido forjada para isso. A espada de Aquiles, hã? Seu irmão deve ter se saído bem nas... batalhas. Tem algo errado com a sua voz? Nunca ganhei uma espada. É só isso. Fênix olhou adiante. Ela não estava só. Pelos deuses! Fique longe! Ela empunhou a espada, pronta para lutar pela primeira vez.
começou a se lembrar do treinamento. Devo ter uma visão mais clara do terreno lá de cima. Essa é a maior estátua de Hermes que eu já vi. Quem será que a construiu? Cercada de desafios e totalmente só. A jovem heroína estava determinada a salvar seus companheiros e seu irmão. Essa parte é chata. Não dá pra pular? Não. Ela é importante pra criar o clima. Hermes, meu velho amigo. É uma honra, enfim, conhecê-lo pessoalmente. Só não conte a ninguém que conversei com você. Já me encrenquei bastante lá na aldeia por decorar histórias em vez de trabalhar na terra. Sem falar nos outros soldados. Bom, aqueles não gostam mesmo de uma boa história. O que é isso? Tem cheiro de mel, do primeiro dia da primavera e do meu primeiro beijo, tudo em uma coisa só. Fênix se meteu com ambrosia também? Prometeu! Está com medo, Zeus, de perder a aposta? Até parece. Ela nem pode usar. Ainda. O destino de Fênix estava ficando claro. Até agora, você só me mostrou uma guerreira mortal que lutou de verdade uma única vez. E Tifão fica mais forte a cada hora. Não brinque comigo, Prometeu. Eu juro que essa guerreira será nossa salvação. Se ela fracassar e Tifão nos derrotar, Zeus, rei dos deuses, o mundo mergulhará no caos. Um templo de Apolo. Se tiver um oráculo ou vidente, talvez me ajude a desfazer essa maldição. Um grifo? Mas eles não são reais. Me solta! Socorro! Ei! Eu vou salvar você! Estou indo! Preciso achar um jeito de chegar na fenda. Thank you.
Como é que eu vou descer? O lago! Fênix sentia a espada de Ligiron a cada passo. E o peso era uma lembrança do fardo da responsabilidade. Ah, Aquiles! E você deu sua espada para ele? Calma, a pergunta aqui é... Por que razão alguém receberia uma espada de Aquiles? Ah, bem, como oferenda. Apenas uma oferenda de rotina de alguém... que olhou nos seus olhos e lhe disse que você era especial. Por isso... Eu deixei uma rosa no peitoral dele. Caiu um cisco no meu olho. Continue. Musa. Canta sobre Hermes, mensageiro dos imortais e portador da sorte. Ele se reúne com todos os mortais e imortais. Muito pouco ele ganha, mas na noite escura, está sempre a brincar. Bonito isso. Quem escreveu? Meu poeta favorito, que por acaso ainda está para nascer. Ao contrário da carne mortal, que havia sido congelada em pedra, a romãzeira brotara rebeldemente, repleta de vida. Muita poesia para um troço que simplesmente vai ser colocado na boca. Não é disso que tratam as melhores poesias? Não dá para atravessar. Com vocês. Prometeu, pare logo com essa lamentação pelos mortais e vá para a parte da ação. Certo. É isso que eu quero ver. Deixada pelos servos de Tifão, a adamantina, metal dos deuses, se ofereceu a Fênix como se quisesse ser forjada em algo de maior grandeza.
Você consegue me ouvir aí? Estou indo! Achei seu machado! Fênix se aproximou do machado, sentindo que a arma a chamava. Parece o machado de Atalanta. Deve ser uma cópia, mas... Porém, antes que Fênix conseguisse pegá-lo, o machado foi dragado para o fosso por uma força assombrosa. Quem bate a minha porta? Ninguém! Acha que vou cair nesse truque velho? Entre aqui neste instante, disse o Ciclope ao navegante. Bom, e esse é o fim de Fênix. Você leva jeito para contar histórias, não vou mentir. Teve umas partes bem arrastadas, mas você prendeu minha atenção no final. Aposta perdida. Pague o que me deve. Venha me ajudar a derrotar Tifão. A história ainda não acabou. Está longe de acabar. De fato, que lugar estranho era aquele? É o Tártaro! Onde foi exatamente que Fênix pousou? No Tártaro! O abismo asqueroso onde prendi Tifão. Ele deve ter aberto fendas para as câmaras do submundo quando escapou. Você sabe disso, eu sei disso. Pode falar! Fênix estava no... Claro. Odeio você! Mas você não ficou intrigado? Não. Prossiga. Ou você é corajosa, pequenina, ou muito tola. Vamos ver se você consegue superar meu desafio, ou se vai sucumbir como os outros. Quem é você? Olá? Fênix passou as mãos sobre elas e notou que estavam faltando algumas partes, como se tivessem sido arrancadas. Parecem feitas à mão. Como será que funcionam? Se é que funcionam. Uau! Funcionam mesmo! Mais ou menos. O machado. O machado de Atalanta. Caçadora letal. A mais veloz entre os heróis. Morta pelas mãos de Tifão. Eu não a transformei em leão? Você transformou muita gente em muita coisa. Preciso parar de beber. Sua hora.
Uma faísca do meu raio! Dispersa. Oculta por Tifão. Acabou! Fênix virou cinzas de Hélio. Só eu posso lidar com esses raios. É mesmo? Uma réplica do raio de Zeus? Mentira! O poder sobrecarregou o Fênix. Ela não vai conseguir suportar. O que está acontecendo? Tchauzinho, mortal! E então, de repente, tudo cessou. Não! As asas neutralizaram o raio. Elas foram feitas para suportar tempestades. Isso não pode ser possível! E mesmo assim, isso é só o começo. Tendo mergulhado no abismo do Tártaro e vivido para contar a história, Fênix saiu triunfante. Por enquanto. Onde foi aquele estranho que eu estava perseguindo? Com as asas, ela vai conseguir atravessar a antiga ponte voando para descobrir. Eu jamais usaria uma coisa que achei pelo chão. Vai saber onde isso aí esteve. Em muitas noites, Fênix contou histórias de um gênio, um inventor chamado Dédalo e suas asas sublimes. Talvez alguém tenha copiado o desenho, pensou Fênix. Pura sucata! Será que é amaldiçoada? Estou indo ajudar! Aguente firme! Se pelo menos Ligiron estivesse aqui. Ele é o herói famoso, não eu. O que eu vou fazer? Contar historinhas para os demônios do Tártaro dormirem?
Alguma coisa lá embaixo. Górgona? Elas existem! O que é aquele brilho? Talvez se eu atacar de surpresa. Come on.
essas braçadeiras. Já vi em alguns desenhos. Não é possível. Ah, é possível, sim. Heracles, o mais poderoso dos mortais, matador de feras, desafiou Hera e realizou o impossível usando essas braçadeiras. E agora, elas estavam com o Fênix. Por pura sorte. Parem! Venham aqui! Lutem com alguém que está armada! E Fênix, depois de bravamente derrotar a Górgona que emboscara Heracles... Como é? Que nome foi esse que você disse mesmo? Heracles. O nome é esse mesmo? É, sim. Tem muita gente que confunde. Que coisa. Soa muito estranho pra mim. Estranho é uma águia comer seu fígado. Não me lembre disso. Pelos deuses, sinto que poderia levantar uma montanha. Se ao menos as braçadeiras levantassem essa. Por Hades! Vocês, tenham modos. Se ele caiu naquela câmara subterrânea. Vou salvar você! Eu prometo! Deixe-me ver se eu entendi. Em vez de seguir para o templo de Apolo para falar com o oráculo, Fênix saiu correndo atrás de um estranho? Fênix, ótima pessoa que é. Quis ajudar o estranho misterioso, mas nunca perdeu de vista o fato de que estava cada vez mais perto do templo de Apolo e de uma solução para a maldição terrível que caíra sobre seu irmão e os outros soldados. Ah, que boa ideia! Também vou passar a usar a narrativa para encobrir meus erros. Zeus, ótima pessoa que é, convenceu sua primeira mulher a virar uma mosca e depois a devorou. O quê? Foi isso que aconteceu com Metis? Achei que ela tinha ido visitar a irmã na Babilônia. Ups.
de Ítaca. Odisseu. Você precisa mais do que ginga, pequenina. Vamos ver se você tem controle. Quem é você? Apareça logo! Dois dos alvos pareciam até fáceis de acertar, mas o terceiro exigiria o foco de um mestre arqueiro. Esqueça! Hoje as crianças brincam com conchas, jogam pedrinhas, ficam olhando a parede, são hiperativas. Disse o Deus que acha que uma semana já significa um relacionamento longo. Se eu tiver essa mão firme e pequenina, talvez você sobreviva. A agilidade de Aquiles, a velocidade de Atalanta, a sagacidade de Odisseu e a força de Heracles, Fênix estava pronta para enfrentar tudo que o futuro lhe reservava. É isso? Ela vai ter que se virar só com isso? Boa sorte! Estou quase no oráculo. O desejo de salvar os companheiros e o irmão fortaleceu a determinação de Fênix. Fácil demais.